Pessoal, meu nome é Josi e eu sou do blog Alfinetadas da Moda. Se você não é inscrito aqui no canal, já clica aqui embaixo no botãozinho inscrever-se e ativa o sininho para toda vez que eu postar vídeo você receber a notificação. O vídeo de hoje é esse vestido com... Gente, olha esse tecido. Essa viscoseda lá do saia de saia. Não tem nem o que falar, né? Ela mesmo já fala por ela, assim, a hora que você bate o olho. E eu tinha falado que eu ia fazer um modelo de vestido. Só que aquela viscose, eu não sei se o vestido já foi pro canal, ficou muito parecido com o modelo que eu ia trazer com este vestido, a parte de baixo, tá? Então, a parte de baixo desse daqui eu vou mudar. Eu vou fazer a saia godê, que eu acho que vai ficar legal, até porque, como tem o babado da parte de cima, eu vou precisar de bastante tecido. Então, eu vou fazer um godê curto, tá? É um godê total curto. Como eu já ensinei várias vezes, de diversas formas, vocês fazerem saia godê, eu não vou passar, eu vou pular esse passo e vou deixar aqui embaixo, no bloco de informação, o link do vídeo onde eu explico o passo a passo de como fazer saia godê, tá? E aí, a parte de cima do vestido, eu venho cortar e explicar com vocês. Bom, então, eu tirei o godê e eu só subi o tecido aqui. Essa parte aqui foi a parte da barra que saiu a saia, tá vendo? Eu vou tirar o meu babado assim, porque eu quero que ele... Eu não vou tirar reto dessa vez, geralmente eu tiro reto, mas dessa vez eu quero que ele fique com um pouco mais de volume. Então, eu vou tirar ele assim. Também não vou tirar no godê, porque não vai dar o tecido. O meu tecido continua dobrado em quatro, né? Porque eu já dobrei pra cortar a saia. Você vai precisar, abaixa seus dois bracinhos aí, pede ajuda pra alguém se você não conseguir tirar a medida da circunferência total do seu ombro com os braços abaixados, tá? E aí, você vai tirar essa medida. No meu caso, vai dar justo, tá dando 107. Com os bracinhos pra baixo, tá dando 107. Só que eu não posso cortar com 107 centímetros, porque se eu cortar com 107 centímetros, isso não é malha. Apesar de ter um pouco de elastano, eu não vou ter mobilidade com o meu braço. Então, eu preciso cortar isso daí mais largo. Então, eu vou cortar com 120 centímetros, tá? Então, a parte aqui de cima do decote tem que ter 120 centímetros. Aí, você vai determinar a altura que você vai querer esse babado. Eu vou fazer esse babado... Eu vou cortar, então, de altura... Eu vou pôr 20 centímetros, porque vai ter as barras que a gente vai ter que fazer, tá?
Aí eu tinha falado pra vocês, né, que eu vou ter que cortar com 120 centímetros aqui a parte superior. Só que o meu tecido tá dobrado em quatro partes. Então, 120 dividido por 4 vai dar 30. Então, eu vou ter que cortar com 30. Então, eu venho aqui. Eu vou cortar com um pouco mais. Vou cortar aqui, ó. Tá? E aí, já vou tirar frente e costas aqui do meu babado. Então, aqui ficou o meu babado. Agora que a gente já cortou todas as partes, a gente já vai começar a montar. Vou pegar aqui a parte do meu babado e vou colocar lado direito do tecido com o lado direito do tecido. E vou passar uma costura pelas duas laterais aqui do meu babado, tá? A minha saia, eu abri as laterais dela também, porque a gente vai colocar zíper. Então, eu abri as duas laterais, tá? Então, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido. E vou passar uma costura pelas duas laterais. Só que aqui na parte de cima, eu vou deixar uns 20 centímetros, 15 centímetros aberto, que é onde vai o zíper, ok? Vamos pegar aqui a parte do corpinho, frente, ó. Vamos abrir essa parte que ficou na dobra do tecido e vamos colocar as laterais aqui, olha. Aí você coloca certinho, alfineta as duas laterais e passa uma costura aqui, gente, unindo o corpinho, tá? Vai fazer isso dos dois lados. E a parte das costas, a mesma coisa.
gente já cortou as peças, já uniu a blusa aqui, né, pra sua costura. O que que você vai fazer? Você vai dar um acabamento aqui na parte da sua cava. Eu só coloquei, olha, um viezinho do mesmo tecido, tá vendo, ó? Ficou até grosso por dentro. Só coloquei de um lado, ele vai ficar aberto porque a gente vai colocar zíper. Então, você coloca de um lado, aqui do outro e aqui em uma das cavas, ele vai ficar inteiro, tá vendo? Ficando dessa forma, olha. Ó. Tá? Eu já passei tudo na overlock. Se você não tiver overlock, pode passar aí no ponto zigue-zague da sua máquina doméstica. Então, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai unir aqui a blusa na nossa saia, tá? A saia, vocês viram que eu abri as duas laterais, né? E olha, eu deixei aqui um pedaço da saia aberta, que é onde vai o zíper. Então, a lateral que tá aberta é a lateral que a gente vai encaixar aqui, tá? Então, você vai vir aqui, vai colocar, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido, costura com costura, aqui da lateral. E aí, você vem aqui, olha, pontinha com pontinha. Do outro lado, a mesma coisa. E agora, gente, é só fazer o quê? Passar uma costura aqui, olha, unindo a blusa na saia, tá vendo? Só passar uma costura reta aqui, ó. Já vai ficar montado a parte do vestido, certo? Coloquei o zíper, ó. Agora, a gente vai fazer o quê? A gente vai colocar o babado. Deixa eu ver se deu defeito aqui. A gente vai colocar o babado do nosso vestido. Então, agora, a gente vai colocar o babado, tá? Pra colocar o babado, você vai achar meio frente do vestido e meio costas, tanto do vestido quanto do babado. Por quê? Porque esse babado, ele não vai ser costurado
todinho, né? Ele só costura essa parte aqui. E o resto vai ser o quê? O elástico que a gente vai colocar. Então, a gente precisa só costurar esta parte. Então, agora a gente já vai colocar aqui o nosso babado. Então, a gente vai pra máquina agora e vai passar uma costura aqui, só nessa parte aqui, unindo a blusa no babado, tá vendo? Que ele não vai ficar, né, todo preso por enquanto, ó. Só vai costurar essa partezinha da frente e das costas. Aí, vai ficar essa sobra aqui, olha, tá vendo? O que que a gente vai fazer? Você vai pegar um elástico na largura que você preferir. Eu vou usar este daqui, que ele é mais fininho. Você vai pegar aí, ó, eu vou usar esse daqui, ele tem 1 milímetro. Na verdade, ele tem 9, ele não tem 1 centímetro, ele tem 9 milímetros, tá? Deixa eu ver se fala alguma coisa, não fala, gente. Você vai tirar a medida aí do seu ombro, abaixa o seu braço, os dois braços, e tira a medida do seu ombro... E corta o elástico 2 centímetros menores. Eu já vou tirar aqui a medida com o próprio elástico. Esse elástico é o que a gente vai fazer de acabamento ali no decote do nosso vestido, tá? Então, a gente vai pra máquina agora. Primeiro, a gente vai passar aqui uma costura na frente e nas costas, unindo. Passou a costura... Já tá tudo fechadinho, bonitinho. Tirar essas linhas. O que que você vai fazer? Vai colocar o elástico. Pra colocar o elástico, você vai achar os 4 pontos do seu elástico. Você vai fechar ele. Você vai passar uma costura aqui no seu elástico, ó. E vai fechar ele, tá? Aí, você vai achar os 4 pontos dele. Meio frente, meio costas e as 2 laterais. Vai fazer a mesma coisa aqui no seu babado. Já tem as 2 laterais e já tem o meio frente e meio costas que a gente achou. Aí, você vai vir aqui e vai posicionar meio frente com meio frente, meio costas com meio costas e laterais com laterais. E aí, vocês vão ver que pra costurar, você vai ter que ir esticando, tá? Então, daí, você vai costurar aqui o elástico, ó. Vocês vão ver que eu vou fazer isso na máquina, esticando ele. Depois que eu costurei, gente, é só vir aqui, olha, virar isso daqui 2 vezes pra dentro e passar uma costurinha pra dar o acabamento. Bora pra máquina fazer esses passos aqui, terminar o nosso vestido. Eu já fiz a barrinha dele e já fiz a barrinha aqui do babado, tá? Só falta, então, colocar isso daqui agora. Bora pra máquina.
esse é o resultado final do vestido. Aqui vocês não conseguem ver direito, né, como é que ele ficou. Mas vocês viram que ele dá pra usar de dois jeitos, né? Dá pra você usar ele ciganinha ou dá pra você colocar ele assim em cima do ombro, que ele fica com uma manga caída em cima do braço. E o mais bonito de usar nesse modelo é a parte das costas, que fica tipo uma cascata nas costas. Então, dá pra usar desses dois jeitos. Eu fiz uma faixinha aqui, olha, pra amarrar na cintura, só pra dar um detalhe, ó, que deu pra fazer uma faixinha. Então, eu fiz essa faixinha pra amarrar na cintura e também fiz uma xuxinha pra usar junto, olha. Completa aí, né, o kit verão do vestido. Inclusive, eu já tô até com a xuxinha no cabelo. Gente, eu adorei o resultado final, super simples de fazer o molde da saia. Eu vou deixar o link aqui embaixo para quem não sabe como fazer saia godê. Eu tenho vários vídeos ensinando a fazer saia godê aqui no canal. Vou deixar tudo aqui embaixo no bloco de informação. Qualquer dúvida que vocês tenham, é só me deixar aqui embaixo nos comentários ou pode me enviar por e-mail.